Quero ajuda. Avisa-me, avisa-me, olha para tu, para ele. Foda-se, não sei o que é isto, sabes? Igual é que ele estava trimado e tudo. Sorte. É que o resto estava certo, percebes? Grande susto, pô. Nunca me aconteceu. Ouviste? Nunca me aconteceu. Agora até fiquei a tremer, puta que pariu. Boa tarde. Eles vêm aí já, de certeza. Informação. Thank you.
carregar. Isso é que é mau, olha que a gripe anda aí instalada.